Deixa eu um pouco dessa música. Cara, eu não quero abrir o chat da live, essa porra, vai ser muito ruim. Caramba, eu tô. Nem abro o chat da live ainda. Agora que eu tô abrindo. Deixa eu ver na live, nem sei. O outro PC é muito ruim, demora muito pra abrir. Ah, caralho. E Krug. Cria, beleza, mano? Tamo junto. E ali, viu o cabelo da cega, tá certo, cara. Ô, vou passar o bagulho dos Estados Unidos também. Nossa, o outro PC trabalha muito, apesar de tô tendo abrir o chat live, foi abrir o chat live agora. Apesar de trocar de 1 a 2, que tá trabalhando muito o MSI, foi pro Blue Stakes. Tirar o sangue. Depois nós jogamos. Churido. Ficar aqui na frente. Cara, acabei de acordar, pessoal. Vocês jogaram. Subi também. Vou salvar. Ah, mano, me coça. O mouse tá agarrando. Sobe. Sobe. E mano, esse cara é muito ruim, velho. Mac, Mac.
O outro aqui não tá me vendo. Eles acabou. Ah, mano. Vim acabar desse. Fiquei nem tentando atirar. Caralho! Meu Deus, a assist tá ruim não, do menino. Rapaziada, acabei de acordar, mas eu tô com sono, não sei se tá nem um tiro. Caralho, parece que você tá mais alto do que o normal. Ah não, travou! Porra, mandou uma desgraça. Travou a ciência ali, tinha que fazer. Eu vou colocar a live no status, mas senão não vai. De falta ódio. Ô Tony, você tá fudido. Você passou o bagulho lá e não era Blue Stack. Aquela porra não, viado. Isso aqui não era Spotify, isso aqui era logo um Blue Stack, Tony. Tony, carai. Tem que já instalar aquela porra lá, velho. Foi instalar o bagulho, era logo um. Logo pro seu. Você deixa instalar Blue Stack, seu. Oxe, caralho. Calma aí, rapaziada. Tony, é sério? Como está essa porra, velho? Vou instalar o bagulho aqui, ó. Logo Spotify, vou instalar o bagulho, era um Blue Stakes, velho. Você tá fudido, velho. Não, você tava trolando, velho. Pô, espera, eu vou querendo baixar o Spotify numa boa, velho. Você fica zoando, Tony. Achei engraçadão você, né, Tony? Puta que pariu, Tony. Não buguei errado. Engraçadão, Tony, esse da Stone.
E Aninha, de boa? Ah, não, claro, não, mano. Puta que pariu, sai fora. Não, sério, não que você queria o bagulho que você mandou era fake, velho? Por que você mandou então, seu gay? Se fuder, hein? Se fuder, hein? Eu tenho o troll no meu PC, se pegar o brisa que tu vai ter, velho. Mano, fui jogar no emulador. Meu Deus. Hoje, cara, tem que jogar no emulador, cara. Tá certo, tem que treinar, né? O que é fake, viado. Fake. Logo steaks, mano. Puta que pariu, se fuder. Tu faz? Me recuso a jogar aquela Harris. Vou dar uma saída no outro lado, tá? Até achar a chance, a chance. Pai, não é que se tira a pistola na mão, rapaz, vai dar que estilo. Mas o maluco entrou no mundo, vai ter. Tem um cara que não tem. E mano, e meia. Travando, falei que trava. A música tá muito alta pra vocês? Estão vendo a música? Vamos abaixo aqui no Discord. Agora, daqui a pouco eu vou abrir o Blue Sticks, mano. Eu vou jogar no Blue Sticks. Se antes jogar, eu não vou aprender a jogar muito. Oi, Emily. Tudo bem, Emily? Emily nem joga comigo, mano. Nem me responde no WhatsApp. Não é falso. Saudade quando o jogo não mudava os acessórios da arma quando se trocava de arma. Ótimo. Que bom, né? Olha, 77 FPS. Na onde que eu jogo 77 FPS, rapaziada? Tem que treinar no Blue Stakes logo, filho.
Mas no campeonato dá um tiro 77 FPS. Oi, Pandora, tudo bom? Lá pra clock, achar os caras. Ah, mano, esse FPS. Só o Blitz Takes, tem que achar a senha do Blitz Takes, mano. Puta que pariu. Tá no Spotify, mano. Tô no Spotify, viado. Só que no Spotify. Cara, não tem nenhum cara na porra desse mapa, se fuder. O cara aqui. Embaixo, né? Ah, tá aqui mesmo. E Giga, beleza? Veio pelo Whats, mano. Tamo junto, Whats. Esse cara aí, desumilde. Cara, os cara. Acho que o cara caiu embaixo, não tinha? Ô, porra. Cara, que tava aqui embaixo, fazendo? Cara, tá bugando muito. Tô muito preguiçoso, mano. E Hades, tamo junto, Hades. Valeu, Ayatas. Carai. Tô muito preguiçoso, Tony. Só pra ouvir umas músicas no Spotify, mano. Cara, esse mapa tá impossível de achar alguém, mano. Tinha achado o cara de clock, o cara sumiu, mano. Desapareceu. Meu Deus, Hades. Canal 7, seu nome não? Deixa eu um pouco essa música. Tamo junto, mano. Ô, cara aqui. Ah, botizinho, mano. Até desgosto matar os gatos dessa. Ei, que a mira tá seguindo no peito, filho. Esse aqui é o amigo dele da botizão. Ah, não, caralho. Eu achei que o cara tinha. Porra, velho. Meu fone tá uma bosta. Acho que o cara tinha avançado, velho. Cara, deixa eu mais bagulho aqui, mano. Mano, vou tentar jogar na MS, mano. Se dá, vou pro Blitz Takes. Tá travando pra caralho. Sei se tá travadona. O Atlas. Ah, eu podia pintar o grupo do Atlas. Não gosto desse filme. Ah, o cara só pode ir embaixo. Hades. Eu falei Hades porque eu lembrei do Hades, né? Do pé, da. Acho que narrava pro ali. Ainda narra, eu não sei. Acho que ele saiu, não sei. Mano, 50 FPS no lobby, velho. No Sticks. Cara, o lag. Visão, acabou de acordar. Primeira partida do dia.
Vou dar pra ver se eu não vou matar ninguém, filho. Próxima parte acho que eu vou jogar no Blue Sticks. Vamos ver como é que tá lá. Se eu achar sense. Cara, mas tinha uma parte que eu MSI que eu queria perder. Ah, mas. Cara, tô lutando no chat, é foda. Tem o cara aqui em cima. Quero acertar o bugado do que a capela faz de car. Ô caralho, já troca não. Porra. O vilador não, mano. O vilador parece que tipo, eu já joguei bem no começo do jogo, tá ligado? Tipo, mas nem era com o teclado e mouse, era com o controle que eu usava o Octopus e jogava o Free Fire controle, bem no começo do jogo mesmo. Eu joguei. Bem ruim, tipo, buga pra caramba. Tem cara aqui na faca. Mas deixa ser um emulador, por causa que tipo, o controle também você vai estar emulando o controle do jogo. Então, se não jogo nem de controle, então também é uma forma de emulador. Você vai... Eita, porra. Os cara... não... Ah, não, o cara tá te catando, o cara não vai estar em cima, o cara tá embaixo. Salve NG de boladão. Tamo junto pra você. Que é o cara que tava aqui, mano? É contra o squad? Acho que é contra duo. Ah, mentira que isso aqui. Ah lá, o cara tá lagado, pô. Não dá nem vontade de aquela lagada, mano. Como é que ela tá baixa? Calma aí. Ah, tá no máximo aqui já. Deixa eu aumentar um pouco. Pelo esse mod, calma aí. Eu já aumento, calma aí. Só. Só matar esses caras aqui, rapaziada. Vou baixar um pouco a música também. Sai da música, ninguém quer ouvir música. Só ouvi música só quando o Tony passou a fazer a boa do Spotify. Eita, o cara tá aqui em cima já. Ah, mentira que você pegou. Mano. Dá a cara de novo. Ah, tá zoando, né, amigo? Filho da puta. Lixo. Ele tá fazendo amizade com os caras, parece, né? Olha que engraçadão, mano. Oxe, cara, é outro aqui. Não, que tipo. Você vai arranjar meu gel. Ai, nossa. Nunca queria ver essa mulherzinha aí. Minha voz tá boa ou você acha melhor eu aumentar um pouco que não vai ser mojo?
Eu não jogo, não. Agora tá Mac. Tipo, jogar 4, deixa eu ver se o grupo tá full. Chegou a hora. Solta o som. Nossa, aceito. Chegou a hora. Solta o som. Já quanto squad mais interessante. Pera aí, rapaziada, vou buscar uma água ali, já volto. Calma, moleque, não pegou a fama. Não tirei, tá. Não sumi no capo essa porra. Me viu. Travando essa porra. Isso é assim, esse é o jogo. Vou baixar um pouco a resolução depois.
Olha que moleque gay, mano. Te mandou um bagulho fake. Ai, quatro. Ah, squad, na verdade. Pode fazer isso não. EVH, suave, mano. Marco mandou um bagulho fake pra pegar a filha do meu PC, rapaziada. Tô de 800, mano, só que vou ter que acabar. Acho que vou ter que aumentar, eu acho. Não vou fazer isso aqui não, velho, porque esse bagulho aqui tem bagulho de crack, tá ligado? Eu sou da igreja, velho. Sai fora. Oi, mãe! Tô indo. Vai, filho. Porque, mano, que tipo assim, na live só tem eu jogando mal, né? Eu tipo, só abro live quando eu tô tendo senso, mano. E sempre eu tô jogando mal. Quando eu tô tendo senso. Eu tô perdendo lado. Acho que eu vou baixar a senso disso aqui. Nossa, caiu muito errado. Time de car, vai se foder, que eu peguei essa aqui, ó. M12. Ó, tá com a minha blusa aqui. Errou. Ah, ainda outro tipo aqui dele. Vou botar outra resolução aqui. Não, mano, como se fosse na sense de algo malzão, tô sentando a sense. Vou tentar mudar pra cá. Ver se não mudar muita coisa. Me trava menos. Meu PC é um 5 de geração, a placa de vídeo de GTX 1060 Super. Mas quando... Acho que é o bagulho que tá bugando mesmo, tá travando por causa que é o MSI mesmo. Por isso que jogo no 6 por 6 que não trava. Salve 6, mano, acho que eu tô assistindo o bagulho do emulador aqui agora, mano. Depois a gente joga.
Querendo ou não, é. Que. Deixa eu ver. Acho que dá a diferença do careca, que já é mais suave. Tem que ver a sense desse aqui. Senão vou ter que usar 1960, 1800 pro. E usar 1200 DPI. Mas isso aqui não vai mudar tanto mais sense, não. O meu é notebook, você não ia colocar a mesma placa de vídeo aqui. Ah, o processador é i5 de nova geração também no notebook? Caralho, é isso. Não, acho melhor usar 900 e 1200 DPI. É, vou te dizer uma coisa. Mano, é só você baixar, fazer o root e colocar o color change. Não, pro site oficial não, mano. Baixei o 4.80. Se a sense aqui é boa. Se ficar boa a sense que eu uso. É, mas sim, mas a última sense que eu vou testar, se não ficar boa, eu vou pro. Blue Sticks, se fizer. Não queria pro Sticks, mano. Pro Sticks é bom, só que lá é difícil achar uma sense. Mas achar a sense lá é Mac. Que coisa aí. Ah, tanto faz. Baixa pelo YouTube. Nem fudendo, não dá não, velho. É, eu vou usar três caras mais não. Não posso. Foi media fire. Agora ele tá na rank, ele não tá travando. Se estiver travando, eu vou pro MS. Mas se não for, eu vou pro Blue. Ah, meu capão, o cara me deu. BG Fire não tem vírus, não, doente. Tô doido. BG Fire é o que o povo mais usa. BG Fire é o melhor que tem. Vou baixar as coisas. Mano, por que tá chuva? Ó, travadona. O cara tá é doido, filho. Ele já faria, não. Ele já faria o que tem, eu acho. Até esse coisa, tipo, quando eu vou baixar. Quando eu vou enviar algum vídeo pra editar, se assim, alguma coisa, alguém me envia um vídeo, é pelo Jafari. Caralho, como o cara nos traz nada a ver. Olha isso.
que acho que a gente tá play. Allora, potessa fare questa nave per volo. Você tá na ranked mesmo, sem escolha, sem treinamento não. Essa aqui, mas essa aqui fica boa, se ficar boa é de boa. Ai. Passando da cabeça? É mesmo, acho que tá passando da cabeça. Posso baixar um pouco a senha, senão aumentar. 75 mesmo. Eu também, baixo tudo pra onde é fácil. Blue Stacks, eu acho. Mano, eu acho que ele vai se sentir, tipo, mano, na minha opinião, acho que ele vai ficar mais, tipo, livre, tá ligado? Tipo, eu acho, tá ligado? Que ele vai poder, tipo, variar mais de FPS, tá ligado? Vai ficar cravando 60, pode aumentar, eu acho que não vai forçar tanto pra você. Ah, mano, muito caro. Eduard. Tá Hansby, mano, pode ir Hansby, mano. Como usa Hansby, mano? Tem um raiva de que usa Hansby, mano. Mano, os caras querem usar Hansby, mano. Ei. Que é Hansby?
Que lorde. Mano, cresci a sense, mano. O steak tá indo pra caralho. Não, última partida do MSI, rapaziada. Logo pegou. Ah, não, ouro. Ai, cara, eu ia pegar mil logo. Da estrada pra me adiantar. Ah, pegar copper. Beleza, esse ponto comentário, meu irmão, preguiça. Agora o mestre está no meu lugar. Gata é aqui. Enquanto atirei, se falhei, não desisti. Mas se você se iludir, já era selva de pedra. Logicamente, meio estrada, nunca falei a conduta na luta. Calma e trabalhando. Não admito, eu quero entrar no meu fim. Minha vida é maravilhosa, várias gostosas. Eu não sei se senta, rapaziada. Meu Deus, jogar 360 é horrível, calma aí. É, eu tô tentando arrumar a sense, chute, mas seu cu, jogo direto. E onde chegou o x1 do Carlos lá na sala que o Fox criou? Eu vi. Segurou um dedão, de pro 40. Cara, tô... Ó o mestre! O mestre com camisa de ouro. Meu Deus. Tomei no cu. Fui brincar. Ah, não, só foi esse nome. Show de pedra. Minha vida é maravilhosa, vários gostos. Teletão agora vai pro Sticks. Minha vida é maravilhosa, vários gostos. Teletão pro Sticks. Nem abrir, mas vou reiniciar porque eu vou trocar a resolução. Não mereço jogar com resolução no máximo. E a pressão, neném. Mano, pera aí, vou pegar. Deixa eu ver, será que eu vou meter a dela comigo? Vem!
FPS, mano. Não gostei disso não, mano. Quem vai jogar com 2 FPS, mano? Eu não vou jogar com 2 FPS, mano. Mas se você se iludir, já era selva de pedra. Estrada, nunca falei a conduta na luta. Calma e trabalha. Como é que tá? Tá querendo o meu fim. Minha vida é maravilhosa, velho. Tô falando mal de mim. Tô querendo o meu fim. Falei não desistir. Mas se você se iludir, já era selva de pedra. Chiviruta, só 10 anos na estrada. Nunca falei a conduta na luta. Calma e trabalhando. Mano, virou um barril. E aí, mano, matou não. Ô, mano, você é amigo, mano. Você é meu amigo, mano. Morreu. Olha as camisas que ele tem, branco, uma daorinha, né? A do Elton, né? Olha, tem a camisa do Elton, rapaziada. Eu não tenho a camisa do Elton. Queria ter a camisa do Elton. Você não sabe o que tem na cabeça, amigo? Por favor. Seu amigo tá vindo, ó. Eu de bocão. Mano, você vai morrer, mano. Mano, eu falei, mano, tu é gay, mano. Eu falei, mano. Não acredito nisso, viado! Nunca mais brinco com o cara na minha vida. Nunca mais brinco com o cara na minha vida. Todo mal de mim, tão querendo o meu fim. Minha vida é maravilhosa, velho.
Ah, qual que eu tava esperando, mano? Caiu dois capos ainda. Mano, acho que eu vou descer. Essa é só que eu tenho que usar. Pela 15ª vez, mano, tô assistindo esse jogo, tô barulho pra jogar esse jogo, mano. Virar própria de Valorant, essa porra. Busca da Sense. Pode o que isso? Ó, quem chegou? Quem chegou? Teletão. Cara, Teletão chegou na call, velho? Teletão. Cara, cadê o Teletão? Cadê o Teletão? Vamos falar pro Teletão que não salve dele, mano. Por favor. Acho que o Teletão tá transmitindo live no YouTube. Tu? Teletão, tá um programa para doar dinheiro pra deficiente. Eu só vou jogar daqui uns 5 minutos, se você quiser esperar. Eu só vou jogar daqui uns 5 dias esse jogo do garai. Teletão, nem funcionando essa porra. Não. Tira dele também, Teletão. Quê? É, não me adicionou. Não acredito, mano. Como que o cara copiou meu nome no Discord e não me adiciona? É que o meu celular é selecionado pela Isa. Quem é a Isa? Ninguém sabe. Nem o cara sabe, velho. O Teletão tava em live, Zé. Eu tava? Não. Tô, não, sai fora. Quem fica fazendo live, que faz live é gay, mano. Podia. Ah, apareceu ali. Você conectou o YouTube aqui no... Quem conectou o YouTube? Sai fora, não conectou tudo nesse bagulho não. Vai logo, me adiciona aí. Como é que adiciona, velho? Ah, vai te fuder, velho. Tô jogando, tá falando o quê? No Discord? Não, no jogo mesmo. É porque espera acabar a partida aqui. Você parece importante, então vai me adicionar também. Não, mano, não sou importante não, mano. Eu sou desimportante. Aí, Teletão. Tá tendo X1 aqui, então. É, meu Deus, eu tô jogando. Próximo adversário do MX. Ó, oh, olha isso! Meu Deus, por stakes. Maravilhoso, só o capa. Aqui dá capa não, Teletão. Do mesmo não, fiz por stakes. Sucesso que ele vai segurar dedo em você, igual fez comigo. Esse otário. Esse otário, mano. Stakes. Ele é Brewstakes, esses Brewstakes. Eu sou MSI, só que eu tenho que jogar Brewstakes com a da Maelisa. São esses Brewstakes. Esses Brewstakes falidos, né, Neto? Seu negócio é ser Smart Gaga. É? Brewstakes. Hoje parece que vai colar um Smart Gaga aqui. Não, mano, não gosto de Smart Gaga não. Você vê um cara que joga Smart Gaga na minha frente, eu bato, mano. Então me bate. Ô, moleque. Ixi, mano. Como é que podia bater nele, mano? Que é gay mesmo, mano. Se fosse o nome, tá
Tava brincando. Eu não sanava. Falida é tua mãe, eu não falo nada. Ô, chamou de Farid, falou que não tem nenhum título, hein? Ele não tem mesmo. Não é mentira. Não é mentira, ué. Game! Não, mano, você queria colocar vídeo no meu PC, fala comigo não. Ah, louco. Eu te mandei o bagulho, você que não quis colocar. Não, caralho, ontem você mandou o bagulho lá que o Paty tinha visto, que é desgraça. Não, mas eu tava com sono e eu dormi, fui mandar qualquer coisa. Oxe, vai tomar uma coisa. Oi, tem. Ô, eu baixei aquela banda, meu PC tava com controle por causa desse bagulho, velho. Bah, que mentira. Não, eu instalo o bagulho, beleza, Spotify, instalando. Aí quando eu termino de instalar o bagulho, aparece lá. Você realmente deseja instalar BlueStacks no seu PC? Oxe, que porra é essa? Esse PC que é doido. Não, velho. Ô, John, porra. Oi, meu nome é John. John é chato, Zé. Cara chato. Não, jogador, você que é o mesmo jogador. Esse que eu te mandei, velho, até porque tem que instalar o crack dele. Porque senão você não vai conseguir escutar a música. Sai fora, eu não gosto de crack, não. Então pode ficar sem Spotify. A boca aí, John. Você tá falando. Chama até. Vou chamar MX teu pai, bicho. Fala muito aí. Perdeu pro MX, meu. Ô, Tony, Deus. Ô, Tony. Segurou o peito esse. Oi. Ruim. Já jogou aquele Ronald de lado 4K? Não. Não? Que joga com o site direto, velho. 4K Ronald? Nunca vi na capa do. Não, nunca joguei. Tá, ele tava me chamando pra ela ainda. Acho que se eu achar assim, eu acho que eu vou, velho. É boa 4K, velho. Dirigue Jones. O Bissat tá nela? Não, sai fora. Se o Bissat tiver, não entra, não. Tá, eu tô pensando que se o Bissat tiver, não gosta hoje. Não tem que considerar a minha live com o Bissat, não, velho. Mas você no meio do campeonato, moleque. Porra de rato lá. Porra de doente. E o que ele faz com a praga? A Mimi. Mano, eu quero postar meu vídeo logo. Na peito esse boosteak. Deleto tá na live. Tá em live ainda? Tá ali, tá. Aqui, ó. Deleto jogando. Quem tá em live? Quem tá em live? A sua mãe! Lá da mãe. Minha mãe? Cara chato. Não faz live não, velho. Ele tá dormindo. Ai, que cara chato, velho. Ah, gostei demais desse cara. Ô, esse moleque tá na call é chatão mesmo. Tira alguém, tira da call. É quem? Ai, te fudei. Ah, não, mano. Que tá cara chato esse telefone. Ele já tinha era o Inex. Depois. Olha, ele já tinha era o Iago. Olha. Peraí, eu vou mandar aí. Teletão chatão, Zé. É, viado. Teletão, puta que deixa eu ver se teletrou mais pra te bato nele. Acho que porra é essa? Ah, não, Júlio. Não é que esse arrombado tá em live mesmo. Rapaziada, 10 casão na live, rapaziada. Tamo junto, já vou fechar a live já, rapaziada. 10 casão. Arrumar 1 milhão. 1 milhão, rapaziada. Rapaziada, quase 1 milhão no YouTube aí, rapaziada. Só falta 1 milhão, então aí tamo junto, é nóis. Se inscreve aí. Tá quase 1 milhão já, rapaziada. Só falta 1 milhão só. É isso aí, tamo junto. Só falta 1 milhão. Beleza. Lê lá meu comentário. Cara chato. Oi, beleza? Cara chato. Oi, beleza. Ei, bota com o moderador aí. Mano, o que é isso, João? O moderador. O que seria um moderador pra você? É tipo... Que cara chato. Vamos jogar um fogo livre? Bora jogar fogo livre? Eu tenho que achar a senha. Não, tá carente. Tá jogando solo, meu Deus. Jogando solo. Ai, sai fora! Você joga Free Fire hoje em dia, mano. Eu não jogo solo, não, eu jogo Free Fire, velho. É muito engraçado ele é muito engraçado.
O que seria um teletone da sala? Como isso? O cara tem 4. Quatro... Valeu. Ô, Bruce. É o. Eu acho que o MSC é bem melhor pra dar capa esse pai, hein, velho? É sim. Por que o cara se trancou no gel? Por que ele fez isso? Isso daqui é a Frozen. Mano, tá passando por um gel direto, velho, amor. Tá, pra mim os dois é fácil da capa. Ah. Máquina é máquina, né, mano? Pra mim qualquer lado é fácil da capa. Bora testar salinha, depois. Cara, é de novo que você faz sala quando eu tô em casa, já mano. Cadê no peito? Caralho. Aquela imagem mó osso. Regedite. Alguém passa aí, tio. Tá foda esse assim. Cadê MX naquela, não? Ele foi e dá um cu na skin. Eu preciso que SB que foi o primeiro que eu comprei, foi MX. Porra, é. Agora só falta você. Ei. Ah não, tá o MX aí na cara. Você canto? Quem é o canto? Ah não, mano. Para de encher o barco, cara. Muito chato você. Mano, tem que começar a sense, vai tomar no. Tudo no sense. Teleton é muito chato. Mano, quem gosta desse teleton? Todo mundo odeia esse teleton. Fecha a live, tá? Tchau, tchau.